O lobo não hesitou. Lançou-se ao encontro do urso, uma tempestade de presas e garras. A batalha foi feroz, mas desigual. O urso, uma força da natureza, prevaleceu, e o lobo, o fiel guardião de Elizabeth, partiu para o grande além. A menina, em prantos e desespero, fugiu para a floresta, ouvindo os rugidos do urso ecoando atrás dela. Correu como se sua vida dependesse disso, até que, por um golpe do destino, se chocou com um casal de caçadores idosos.